sextou no Você em Dia. E se sextou, é claro que não pode faltar live, hein? Por isso, hoje a gente vai levar uma mistura de samba, pagode, funk e sertanejo com a banda Top 7. Uma galera assim, ó, muito bacana que se reuniu para fazer música como hobby. Já ultrapassou a fronteira de Sergipe, fazendo sucesso aí também na Bahia e em Alagoas. E ó, o mais recente lançamento do grupo é a música Amor de Quarentena, em parceria com o cantor Devinho Novaes. E a gente vai saber agora, né, desses novos projetos. Vamos conversar com o vocalista da banda, Bruno Dias. Bruno, muita coisa bacana, novidades pra gente, hein? Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde para vocês aí. Primeiro agradecer o convite, dizer que eu sou fã demais do programa aí, toda a equipe, já conheço de perto a maioria aí. Parabéns, obrigado pelo convite, né, de estar aqui. Ô Bruno, nós que agradecemos. E me conta aí dessa novidade, banda Top 7, Devinho Novaes. Pois é, nessa quarentena aí, o bônus da quarentena, né? As músicas da Top 7 eu que componho a grande maioria, mais alguns meninos, mas eu nunca tinha feito uma música romântica. E aí acabou que eu fiz essa com esse tema Amor de Quarentena sem querer, minha primeira música romântica, assim, falando de casos de amor, né? E aí eu tive o prazer de convidar Devinho Novaes e ele aceitou. E a música tá tocando aí já em todas as rádios. Nas redes sociais também tá bombando, a galera tá com feedback muito positivo pra gente. A música realmente conta uma história que tem muita gente passando aí, se apaixonando pelos directs. Olha, não tenho dúvida que já vai ser sucesso. Então vamos fazer o seguinte, eu vou aproveitar ali que eu tenho que mandar uns recadinhos. Enquanto isso, você prepara essa música que já já a gente vai conferir essa novidade. Aqui no Você em Dia. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó. Mandar um alô, tem muita gente acompanhando o programa, mandando recadinho pelo WhatsApp, pelas redes sociais. E aí, eu não posso deixar de agradecer o carinho da Vera Lúcia. Ela falou: oi Jaqueline, estou te assistindo, não perca o programa, que é muito bom. E eu fico feliz em saber que você nos acompanha, tá? Além disso, nas nossas redes sociais também tem uma turma bacana. E no Facebook, né, produção, também tem uma turma aí que está acompanhando sempre. E aí lá no Você em Dia Oficial tem, ó, deixa eu falar aqui pra vocês agora. A Ana, Milinha, Grazi, Vailton, Marta, todos vocês que estão nos acompanhando aí no Você em Dia Oficial. Deixa eu ver se vocês estão me seguindo também no Instagram, Jaqueline Cruz com 2 L's. Vou olhar agora. Ó, a Carol, o Alisson, o Edson, Antônio Vilmar, que bom que você está aí numa boa recuperação, meu querido. Girlan, todos vocês, obrigada pelo carinho, pela audiência. Lá no Facebook também nós estamos sintonizados. E aí vocês que estão acompanhando, né, já sabem que daqui a pouco tem recadinho. Bruninho, meu querido, agora é sua vez. Canta para esse público maravilhoso. Vamos lá. O nome da música é Amor de Quarentena, hein? Pra quem tá se apaixonando no direct. Ó. E eu tinha outra hora pra você aparecer. Eu tava quieto no meu canto sem saber o que fazer. Agora me diz aqui. Todo dia eu imagino o calor do teu abraço. Essa distância tá me maltratando, meu Deus, o que é que eu faço pra sentir você aqui? Já imaginou o nosso beijo logo ali em frente ao mar? Peraí, eu que não quero imaginar. Essa vontade que aperta dói demais, não quer parar. Sonha aí, quando a gente se encontrar. Que vem. Olha só que louco essa história de amor. Chegou, bateu sem pena, mas sei que vale a pena. Por um aplicativo a gente se apaixonou. Coração não aguenta, amor de quarentena. Olha só que louco essa história de amor. Chegou, bateu sem pena, mas sei que vale a pena. Por um aplicativo a gente se apaixonou.
Amor de quarentena, já imaginou nosso beijo logo ali? Te amar, peraí, eu que não quero imaginar. Essa vontade que aperta dói demais, não quer parar, sonha, sonha aí, quando a gente se encontrar. Olha só que louco essa história de amor, depois bateu cena, e que vale a pena. Por um aplicativo a gente se apaixonou, coração não aguenta. Samba tem que lalaiá, né? Que vem, bora! Lalalaiá, lalaiá, lalalaiá, lalaiá. Já é sucesso, Bruninho, já é Amor de sucesso! quarentena. Bacana demais! Que bacana, né? Lalalaiá. Bruninho, quero te agradecer. Nós estamos chegando ao finalzinho do programa. Quem quiser te acompanhar, fala aí por onde você anda nas redes sociais. É só seguir lá, Bruninho, Top 7, o 7 numeral mesmo, e Top 7 oficial com 2 Fs. Nossas redes sociais aí, todos os lugares você encontra a gente, só com esse nomezinho, Top 7, tá? Obrigado mais uma vez pelo convite aí. Nós que agradecemos. Vamos encerrar com música? Bora! Prepara aí, beijo para todos vocês, um excelente fim de semana. Fiquem com Deus. Obrigada pela audiência. Que vem, 19, hein? Novinha, maluca Patricinha, vai ser minha, maluca Patricinha. Já tô me envolvendo, já tô ficando louco. Você rebola e mexe no que eu passo e fico louco. Na frente ela fala mal, assume logo essa paixão, vem me aproveitar. Cara de santinha, se envolve no meu som. Da noite eu saio, puxo uma garrafa de Xandão. Seu jeito já me ganhou, já tô em suas mãos. Só basta chance, bota a mão pra cima e canta.